Todas as coisas desta vida terão seu fim. Para todo ser humano, haverá um último dia de repouso, um último chamado, uma última súplica. Os homens não conhecerão a última oportunidade quando ela se apresentar. Todos estarão inteiramente absortos em seu cotidiano, inconscientes de que a decisão final e irrevogável está para ser tomada. Passarão este dia tão descuidadamente como os anteriores. Então haverá uma noite cerrada, sem nenhuma estrela para iluminar e nem o amanhecer com seu resplendor. O sol terá se posto pela última vez para os habitantes da Terra.